Muito bem, meus amigos, eu mal cheguei de Perinópolis aqui, já estou em outra roubada. É o seguinte, vocês já viram aí eu desfilando com esse manto sagrado da Braveman, né? E muita gente perguntando o que é aquele bezinho, o que é... Vocês vão saber agora o que é aquele bezinho. A história é a seguinte, essa galera a gente se conhece já há muitos anos, eu acho, e eles montaram um negócio e esse negócio virou demais e a gente acabou tendo uma sinergia muito legal. E essa semana a gente batendo um papo, fazendo um briefing lá sobre uns projetinhos que a gente está tocando. E aí surgiu a ideia, pô, a gente queria fazer uma aventura, por que não fazer uma aventura? Não tem tempo. Eu falei, cara, quarta-feira à noite, por que não? Então, quarta-feira à noite, estamos saindo de Brasília. A ideia é ir lá para a Cidade de Pedra e dormir lá num lugar muito doido que vocês vão conhecer. E, bom, Fernando Bacilda. Bora. O que tá aí atrás? Se apresenta aí que tá escuro. Felipe. Felipe Kuhlmann. Will. E o nosso fotógrafo Bruno. E aí? Calma que o negócio vai ficar bonito aí, peraí. Bem, se é pra ser fácil, é melhor não me chamar, hein, galera. Porque... Tá fácil. Que aconteceu? Tem uma hora e meia que a gente saiu de Brasília. Já rodamos uns cento e poucos quilômetros, você marcou aí, velho? 110 km. Estamos chegando aqui na parte da Cidade de Pedra que o carro consegue chegar e daqui a pouco abandonamos a viatura e aí é nas pernocas. Muito bem, desbravar.com. O negócio é o seguinte, já estamos aqui na Cidade de Pedra, acabamos de chegar aqui, paramos o caminhão aqui no limite. Vocês podem ver aqui, não tem mais estrada. Aqui atrás a lua crescente, acho que está a coisa mais linda ali, está ajeitado o negócio. E a brincadeira vai fazer um trekking aqui de mais ou menos uns 10, 15 minutinhos só, pela trilha. Depois a gente sai da trilha, vai fazer um rasgamato. E a ideia é chegar na Pedra do Urubu, que é o ponto mais alto aqui da região. É, onde tem um ninho de urubu-rei ali nas proximidades. E a parte plana e bem bonita, com visual legal. E a gente vai fazer um bivac lá. Bivac, para quem não sabe o que é simplesmente se abrigar e dormir. Então, enfim, não tem barraca. É botar uma lona, botar o isolante, o saco de dormir e dormir. Mas antes, é claro, nós vamos bater um papo bacana com essa moçada genial e empreendedor acima de tudo, e tomar um bom vinho, conversar fiado. Esse é o programa de quarta-feira, hein? Hoje é quarta-feira, então para não ficar reclamando que não, eu nunca posso fazer uma aventura, eu tenho maior vontade, mas não dá. Então, a gente é agora e partiu e vamos embora, e vamos só perder meio período no trabalho aí na quinta-feira de manhã e o resto tá valendo. E você, quando é que vai fazer uma aí? Me chama aí que eu tô afim, tô sempre pronto, meu nome é pronto. 10 minutinhos de caminhada. Rasga-mata, na verdade. Já cheguei aqui na Pedra do Urubu, a galera tá subindo aí. Pode mandar, galera. Endereço correto, hein? Mas tudo aí, Bruno. Não, eu achei que ia agora. Isso aqui é porque a gente entrega a carteira em qualquer lugar. Isso aqui é pra entregar a entrega de carteira, né? Braveman? Pode pegar aí pra sua esquerda, viu? Pra sua esquerda. Aí. Essa é a quebrada do Hotel 5 Estrelas Braveman que temos para hoje. Tá. Demais! Demais! Chega naquele bico ali pra você ver que tal. Tá. Ah, deixa amanhecer o dia que você vai ter uma dimensão melhor de onde você tá. Caralho! Que tal a quebrada? Cuidado aí que esse abismo aí deve ter uns 15 metros de altura aí. Tenda. É, Braveman! E aí, Bruno? Bora! De boas? Opa! Escorrega não, Joe! Escorrega não! Aqui não é muito bom escorregar, não. Vou mostrar pra vocês. Vocês conseguem entender a pedra aqui, o estrago que se cair lá embaixo. Olha lá, não dá pra ver, né? De manhã cedo a gente vai ver. Me aguarde, de manhã cedo a gente vai ver. Agora aqui, ó. A lua atrás lá, que coisa espetáculo! E pode sentar aqui à noite, tá? Valeu a pegada aí, não? É bom não ter ninguém ser sonâmbulo, viu? Vou falar. Porque do lado de cá nós temos uns 30 metros de altura e do lado de lá mais ou menos uns 60 metros de altura. Então olha só. Eu dormi de conchinha também, não tô afim, então tá liberado, falou?
Aí eu fico feliz porque eu não sou o único da presepada, não. Aqui, ó o Buana. Ó o Buana. Ó, tem outro aqui, ó, por baixo, aqui, ó, escondido, velho. É, já tem uma faquinha aqui, ó. Faquinha escondida, ó. Mim Buana, quem eu sei? Eu vi as lanternas que tá na mochila, ele trouxe pra cá. E a Nespresso, ele trouxe a Nespresso pra onde eu só tô com a cabeça na Nespresso. Olá galera, um brinde quarta-feira, que não é toda quarta-feira que a gente tá no meio do mato nessa altura. É, saúde. Bom, Braveman sendo Braveman, claro, tem que tomar o café da manhã, de acordo, de manhã cedo, fogareiro. Aí, padrão. Café moído na hora. Café moído na hora. Nosso chefe de cozinha, Will, vinho, red, wine, o que mais mesmo? Joseph. Joseph. Aí, galera, que trouxe chique. Aqui é padrão desbrava.com, oh, se rasga.com, não, desbrava.com mesmo, confundi. Rasga. Se rasga aquela empresa da Preta Gil, né? Se rasga.com, se rasga, empresa da Preta Gil. Se rasga, Se rasga. Pô, já foi esse o tempo em que acampar era sinônimo de passar mal, aquela coisa toda, de comer miojo, esse negócio aí não tem mais idade pra isso, desculpa, assim. Isso é, aí deve ter outros vlogs aí que a galera faz, assim, uhul! Aí, meu irmão, como sobreviver com 3 real por semana. Não, aqui o esquema é meio diferente. É, o nosso chefe, contratado para essa expedição, vai contar para vocês o menu que temos para o café da manhã. O chefe Kuhlmann, por gentileza, o que temos aí? Temos creme de avocado com limão China. Mas esse é já te vi donter. É, sim, com sim, certeza. É, receita viram, francesa, já te vi donter. Ah, ok. Isso daqui é um mexido de tofu. Não, isso daqui não. Vamos aplicar, apresentar o prato devidamente. Vamos lá. Essa especiaria. Em francês, por favor, em francês. É, em francês. Tá bom, vai em português mesmo. Então é como se fosse um ovo mexido sem ovo. Ovo mexido pra vocês. E os pães aí? Galera. Ah, aqui um pão ciabatta, né? Um pão ciabatta fatiado. Já vem fatiado. É. Patrocínio Baranda. Caraca, não, e o pior não é isso. O pior é que o Berardo aqui, é claro que ele já trouxe as coisas industrializadas, né? Velho? O Berardo tinha que estragar, né? Tudo, meu irmão. É fogo o negócio. Né? Tem que. Oi? Então agora acabou o bivac ali naquele bico de pedra. Descendo e indo embora aí, a galera já fazendo rastro. A descidinha bem tranquilinha, como vocês podem ver. Uma garganta profunda. Nego é um palhaço, ele não quer falar sério não. Querem fazer o vlog direitinho aqui, bonitinho, mas eu beira mais. Não, mas na real só eu fiz o bivac mesmo, velho. Vocês ficam dormindo. É verdade. O esquema totalmente almofado. O raiz correu, velho. Vai levar a árvore, Bruno? Deixa ela aí. Então, meus amigos, algumas considerações bem básicas sobre estar no mato, num lugar como esse.
A primeira delas é que, por incrível que pareça, você pode até ter um impulso de pensar que não, achar que é teu, que você vale mais, mas o ser humano vale muito pouco perto disso aqui. Essa é a verdade. Então, a ideia é que nós passamos e o meio ambiente continue. Então, para que isso aconteça, em primeiríssimo lugar, respeita o lugar onde você está. A gente costuma dizer que você só deixa, o único rastro que você deixa são as pegadas. Mais nada, mais nada. Embalagem de nada, lixo de espécie alguma. Fogo, imagine, fazer fogo num lugar como esse, seco como esse, que essa semana mesmo nós começamos mostrando um incêndio lá dos Pirineus. Então são coisas desnecessárias para a sobrevivência. E se você realmente tem uma situação crítica, como é aqui da Cidade de Pedra, você não usa. Então esquece essa parte. Depois de você ter o cuidado com o lugar onde você está, você vê, olha só esse ambiente aqui. Você imagina isso aqui, se meus filhos, meus netos não puderem conhecer e usufruir. Perdeu o sentido de ser, não é verdade? Então depois que eu cuido do meio ambiente, aí sim a gente se preocupa com a segurança pessoal. Aqui no Brasil a gente tem a terrível conduta de tratar todo mundo como débil mental. As autoridades olham e acham que o turista é um débil mental que precisa ser precisa de tutor. Eu acho que não. Acho que depende muito da consciência e da experiência, é claro. Vai dar errado? Vai dar errado. E quando der errado, como é em qualquer país desenvolvido, quem paga o pato é quem errou. É simples. Então se o cara se meteu a escalar num lugar e lá ele teve problema e precisou acionar o resgate, ele vai pagar pelo resgate. É simples isso, sabe? Se cada um fosse tratado com a devida responsabilidade e pudesse agir da mesma forma, eu acho que a gente teria um cenário diferente no Brasil. Ah, na realidade aqui, em a maioria dos lugares, principalmente os lugares que já são fechados, ou unidades federais ou estaduais, a primeira coisa que eles dizem é, você precisa de um guia para entrar, e sem guia... E aí é complicado, você pega, por exemplo, um atleta que está afim de andar numa determinada velocidade, que está afim de correr, que está afim de pedalar, e aí você é obrigado a contratar um guia que não necessariamente tem o mesmo condicionamento, os mesmos objetivos que você. Então, isso, no meu ponto de vista, é um problema seríssimo assim, de interpretação errada das coisas no Brasil. Mas enfim, Cidade de Pedra é uma área extremamente frágil, antiquíssima, um cerrado preservado, até porque não dá para se fazer quase nada aqui, então felizmente as pessoas não fazem. Felizmente também não tem água aqui, o que ajuda a evitar que mais pessoas venham. E eu acho que um dia, inevitavelmente, a gente vai precisar colocar regras aqui na Cidade de Pedra para poder conhecer. Bom, enquanto isso não acontece, a gente torce para que cessem as entradas de 4x4 e de moto, que são os grandes predadores de ambientes como esse. Realmente travam toda a possibilidade de coexistência, sabe? Quando você pega um piso como esse de areia e coloca um 4x4, uma moto acelerando, você simplesmente destrói tudo. Então fica torcida para que isso não aconteça e que a gente possa usufruir bastante da Cidade de Pedra sem esse tipo de problema. Agora nós vamos entrar na Cidade de Pedra mesmo, no portal, que eu chamo de portal da Cidade de Pedra, nem sei se o pessoal chama assim. E é uma área gigantesca que nós vamos conhecer agora. Beleza? Bora! We'll be right back.
da rede brobo, ô, ô. Não, não, rede brobo, ô. Não, é, é... Desbrava, ó, ó, ó. E o eco muito doido aqui. Galera, Cidade de Pedra, mais uma aventura pra vocês. Pra quem tá chegando agora no canal, a brincadeira é brincar de esporte e aventura. Como tá na fase final de preparação do Brasil Rádio, nós falamos muito de bicicleta por aqui, mas a vida não se resume à bicicleta, então... Hoje foi bivac na Cidade de Pedra, com a turma da Braveman, os brothers aí, parceiros do canal e parceiros das aventuras, estão sempre topando as confusões que eu apronto. E compartilhar com vocês um pouquinho então mais de uma aventura simples, de uma noite, e dizer para vocês aí que a vida é muito legal, dá para aproveitar, tem muita coisa bacana para fazer, é só ter a vontade de sair da zona de conforto, que a gente acaba se divertindo bastante. Tem para todas as idades, para todos os tamanhos, para todo gosto. E, bom, mais um agradecimento, porque até anteontem a gente estava crescendo a média de 140 novos inscritos por dia. E essa noite nós passamos de 300 inscritos no canal. Então, poxa, só tenho a agradecer a você que deu o clique aí no inscrito. Esse número é um número muito importante, porque ele coloca o vlog em outro patamar, e a cada patamar que a gente sobe, a gente tem mais benefícios no YouTube para gerar uma plataforma maior e maior, e aí, enfim, quanto mais visibilidade, mais e as empresas se interessam em expor seus produtos, em viabilizar esse estilo de vida, mais pessoas a gente pode contaminar com essa ideia de aproveitar a vida, aproveitar o meio ambiente e fazer amizade, conhecer novas pessoas. Um grande abraço aí pra galera que tá mandando e-mail sem parar e eu não consigo responder. Eu não sou chato igual o Henrique, eu prometo pra vocês que eu não sou, mas não dá, não consigo responder todo mundo. É, galera de Petrolina, de Londrina, Ceará, Uberlândia, Senhora da Abadia, é gente demais da conta, credo aí. Vamos brincar que tô me divertindo. Agora é voltar correndo para Brasília, porque 11h30 tem CBN, lá tem que entrar ao vivo na CBN. E eu ainda tô afim de dar um tibum ali na piscina radioativa. E à tarde eu vou descansar, porque amanhã tem trabalho, amanhã botar a farda e ir lá fazer a parte difícil, mas necessária da vida, e ajudar outras pessoas aí também no trabalho arroz com feijão. Sendo o que tinha para hoje, não me alongando mais do que devo. Um grande abraço a todos.